Fala galera, beleza? Então aqui, eu liguei pro Bot 5, mas no vídeo, dessa vez aqui eu vou estar fazendo um pequeno tutorial aqui, né? A pedido do Zig Gamer, né? Que ele pediu aqui no caso. Para mim, eu logo aí carrega aquela bolinha, mas fica uma tela preta e não carrega nada. Me ajudem, por favor. Tá, no caso que eu vou estar fazendo um tutorial aqui de como consertar isso. No caso, é a tela preta que estava dando no Blood Strike, né? No caso aqui no meu não vai aparecer a tela preta porque eu já. Né? Eu já resolvi o problema. E eu tô um pouco. Eu tô morrendo aqui, né? Dá pra se notar isso? Tô pegando fogo, bicho. Beleza. Então tá, foda-se. Então tá, Zig, aqui está o vídeo, né? Caso aqui, ó. Vocês vão entrar aí no link que eu estarei disponibilizando na descrição do vídeo. Vão estar tá aqui, ó. Selecionando seu sistema operacional, tá? No caso aqui o meu é o Windows 7, mas se o senhor for Windows 8, enfim, vocês vêm aqui, daí vocês vêm aqui, ó, etapa 2. Vocês peguem esse daqui, ó, FP18 para Internet Explorer ActiveX, tá? Que no caso é o navegador que roda o launcher do Blood Strike. Vocês desmarcam isso daqui, ninguém baixa agora. No caso que eu não vou baixar porque eu já baixei, né? Quando acabar de baixar, vocês só vão abrir ele, daí então vai começar a instalar normalmente, tá galera? No caso aqui vai vir esse arquivo aqui, ó, Flash Players 8x hinstall.exe. Vocês só instalem ele, tá galera? Só abram ele, instalem e seu Bloodstrike já vai estar rodando perfeitamente. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Vou deixar carregando aí mesmo porque pra mostrar pra vocês, né, que está funcionando. No caso esse erro aqui ele é normal de aparecer, tá galera? Vocês apertam, vocês cliquem sim. A tela tá preta, mas aqui ó, ó, está. Tem problema. Tá aí, o problema está resolvido. Aqui isso aqui também é normal, só que vou esperar. Tá aí o jogo, galera. E é isso. É um vídeo bem curto mesmo, só pra mostrar pra vocês aí, né, a resolução desse problema do Blood Strike. Mano, mas é isso. Se você gostou. Ai, caralho! Eu tô morrendo. Tá. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like pra ajudar a divulgação. Mano, mas é isso. Um grande abraço e valeu!